Resetin semanal do dia. No PS3, o assalto do anoitecer da semana é do sacerdote arconte possuído. E estes são os modificadores ativos da semana. Maior quantidade de inimigos e eles são mais resistentes e agressivos. Inimigos não ficam atordoados sob fogo intenso. Nunca subestime a determinação de seus inimigos. Eles vão vir com tudo. Aumento de dano das armas principais. Radar desligado. Precisa conhecer o caminho e ter cuidado. Não sabe de que lado o inimigo está vindo. Não ande pelo centro dos cenários, sim pelas laterais. E fique de ouvidos abertos. Muitos inimigos entregam sua posição com barulhos e sons. Redução da velocidade da recarga de todos os especiais. Procure usar armas e armaduras com aumento de ganho nos especiais. Este assalto tem spots que podem ser úteis. Clique para conferir o vídeo de estratégia completa do assalto. Não se preocupe, eu sempre tenho em vista a estratégia, funciona mesmo com modificadores diferentes. É só você fazer os ajustes de seu personagem conforme os modificadores atuais. Obrigada por assistir. Eu sou Player 37, e este é o meu mundo.